Gira pro outro lado. Quando tu tá jogando em 4 pessoas, esse jogo tinha acabado já. Tipo assim, junta 2 com aquela habilidade de Provis ali, você vai gerar 20% mais rápido, tá ligado? Sim. Aí fica 2 no gerador, um pra correr do killer e um pra salvar a correr do killer. Aí o jogo acaba rapidinho. Agora tá chegando. Havia uns 2, né? Outro cara agora. Por aqui, cara. Por favor. Mas sabe qual habilidade de ver curando? Pra poder vir lá. Solta, caralho. Você é cego? O cara não olha pro lado, mano.
Ah, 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 ah.